Foi fácil. Pronto, ainda bem. Tudo bom? Eduardo. Eduardo, boas. Oh Fred, não tires.
Opa! Estás cansado? Então vou esperar por eles. Ligeiro, vá lá. Uma, vá. Uma, duas. E não é três.
Quédate ahí. Passa na boa. Podes vir. Oi. Pronto, cuidado aqui só com a vala, siga. Boa, boa. Dá, dá a volta por cima da... Tudo bem? Mandou-se para ali. Mandou-se? Acho que saiu. Já vai ficar naked. Já vai ficar naked. Foi ali, exatamente. Ali na nona erva. Esta viagem está porreira. Siga, siga, siga. Eu pensei que fosse entrar no cruzamento para passar aquele riacho, para passar aquele pantágio. Mas aqui o cruzamento, entendeu? Aí este é aqui para o pico que vai bater o almoceio. Vai ter cabreiro, pronto. E aqui não arranja nada, está quieto. Vambora? Vamos lá. Pronto, e fazes bem. Pronto, e fazes. Já que é isto? Que é isto, tu? Aqui, mas depois limpinho. Primeiro lá atrás, pá, na água. Ao pé da água, eu estava muito bom. E agora assim, deixa-me sentar para esta aqui a água. E
isto na relva, que isto caia para caralho. Sentei-me e só ouvi assim uma coisa da água a passar a minha frente. E olhei para o lado e estava assim. Mas com um gado, a volta só para assim. Está quente. O que é que foi? Eu juro aqui, vejo este gajo em pé, olha para a mão, tio. O que é que se passou? Mas já estava aqui para 5 minutos, para eu à espera. Vamos lá, estragou não? Pronto, fixe então, siga. Muitos desses então, sem estragar e sem aleijar, muitos desses. Vamos lá, continuação, boa tarde. Que não se recomponha? Que é dos catadores, e diz logo que é a 202, a Nacional. Sim, senhor. Chama-me entre. Pronto. Estão em gelo e direitinhos. Vamos lá então. Tudo bem? Muito. Aqui.